Fala galera, aqui é o Fagão, começando mais um vídeo aqui no canal. Galera, tá aqui no minuto. Não chega lá, tem que ser assim. Já que eu vou ver assim. Tá, né? Ai, galera. Bomba. Tá faltando muito, mas muito bolo. Gente, o que é nada. Eu tenho que tentar a bola. Ah, não, tem que tentar não. Thank you.
sei. Ai, galera, esse foi o vídeo. Falou, tchau. Galera, eu tava quieto porque eu tava me concentrando. Vamos passar tudo até o final. A gente tá 8 minutos aqui. Nossa, galera, tá travando, tem que ficar mais bom. Mas virou lá pro céu. Ah, galera, esse é o vídeo. Falou, tchau, games.